E aí, pessoal! Beleza pura com todos vocês? Na nossa 17ª aula do curso de Biologia Molecular e Celular, vamos entrar agora nos aspectos gerais sobre a genética molecular. Desta aula em diante, aqui no curso de Biologia Molecular, nós vamos tratar extensivamente, não sei quantas aulas serão, mas serão várias aulas somente direcionadas à genética molecular. Este tópico ele também poderia estar sendo tratado no curso de Genética aqui da Escola de Ciências da Vida, mas... Neste curso de genética nós vamos focar especificamente na genética mendeliana, que tem aspectos diferentes em relação à genética molecular. Toda essa parte de genética molecular nós vamos tratar aqui no curso de biologia molecular e celular. E obviamente, por ser um tópico extremamente extenso, nós precisamos inicialmente saber os princípios que norteiam a genética molecular para facilitar o entendimento posterior aí nas aulas que nós vamos Discutir aí ao longo do curso de biologia molecular e celular, beleza, Turminha? Então especificamente nessa aula, eu vou mostrar para vocês o dogma da biologia celular, que é o cerne da genética molecular. Se nós não entendermos o dogma, nós não somos capazes de entender como funcionam todos os demais processos da genética molecular. Vou mostrar para vocês também a função e a importância dos elementos do dogma e, por fim, vou dar o direcionamento de estudo. Que nós iremos seguir aqui no curso de Biologia Molecular e Celular, no tocante à parte de genética molecular. Vão ser várias aulas. Eu não sei quantas serão ainda, mas eu tenho certeza que vão ser várias aulas. Beleza, turminha? Bom, vamos começar aqui então colocando a nossa queridíssima célula. Nós sabemos que todas as células possuem DNA, RNA e proteínas. Independente da célula que você esteja analisando, todas elas. Num âmbito geral, possuem essas três macromoléculas. E essas três macromoléculas possuem uma íntima relação uma com a outra. Essa íntima relação se dá aqui na ordem de descida, sempre do DNA para o RNA e do RNA para as proteínas. O que seria essa ordem de descida? Ou seja, a formação desses produtos. E a gente pode dizer que esse processo, ou seja, a formação do RNA a partir do DNA e a formação de proteínas a partir do RNA. Nós consideramos um processo conservado em todas as células. Portanto, a gente considera um processo que é conservado e acontece em todos os tipos celulares, independente se for eucarioto ou o procarioto, é considerado um dogma, algo que não varia, é algo que é extremamente conservado. Portanto, a gente pode dizer que o dogma da biologia celular corresponde aos processos de geração de RNA a partir de moldes de DNA e proteínas a partir de moldes de RNAs. Isso que confere essa característica importante do dogma da biologia celular. O cerne e a função das células são mediados principalmente pelas proteínas e pelos RNAs, além também de carboidratos e alguns outros lipídios. Mas o grosso modo e a função celular é, na sua grande maioria, discorrido por proteínas. E as proteínas são oriundas de moldes de RNAs, e esses moldes de RNAs são oriundos de moldes de DNAs. Então, nós temos uma grande importância neste processo. Toda a genética molecular está envolvida nesse processo. E a gente pode refletir a partir da função e importância de que as células de diferentes organismos podem ser diferenciadas em termos moleculares pela sequência de nucleotídeos presentes em seus DNAs. Então veja, por que, que um organismo é diferente do outro. Porque a sequência de DNA destes organismos são diferentes. E por decorrência disso, eles vão produzir RNAs e proteínas diferentes, visto que tudo parte de um molde anterior. Nós temos os moldes dos RNAs a partir do DNA e os moldes para as proteínas a partir do RNA. Portanto, se o DNA está diferente, os RNAs também serão diferentes. E outra coisa importante, é que as diferenças entre as células de um mesmo organismo podem ser evidenciadas através dos diferentes tipos de RNAs e proteínas produzidos por cada tipo de célula especializada. Ou seja, vamos pegar o exemplo do organismo humano. Nós temos diversos órgãos que desempenham funções extremamente diferentes. Porém, nós não podemos nunca nos esquecer que nós somos provenientes apenas de uma única célula que foi fundida com um espermatozoide e um óvulo. Então, o nosso DNA genômico ele é idêntico em todas as nossas células. Só que as nossas células são diferentes entre si porque existem processos biológicos que fazem com que tipos de RNA sejam produzidos em determinados tipos de tecidos. Ou seja, vamos pegar o exemplo da insulina. A insulina ela somente é produzida nas células beta-pancreáticas. Você não produz insulina no bulbo capilar. Não produz insulina nas células da pele, nas células da mucosa, no fígado. Apesar de você ter a sequência de DNA presente nestas células que codificam para a insulina, os processos biológicos são diferentes. Ou seja, nós temos etapas de produção de RNA de modo específico, é uma coordenação extremamente fina para que isso aconteça. E se nós formos pegar os hepatócitos, células do fígado, e as células beta pancreáticas, por exemplo, nós iremos ver que existem proteínas que são idênticas, nessas duas células são produzidas da mesma maneira, só que existem proteínas que não são produzidas em ambas as células. Ou seja, tem um tipo de proteína que é produzida somente no fígado e outro tipo de proteína que é produzida somente na célula beta pancreática. Então, este é o processo que nós chamamos de controle da produção de proteínas. Então essa é a grande importância, a grande função de entendermos os elementos do dogma da biologia celular. As diferenças entre DNAs de organismos diferentes faz com que nós consigamos diferenciar um organismo do outro com base na sua sequência de DNA. E os diferentes tipos de RNAs e proteínas que são produzidas de um mesmo organismo faz com que nós sejamos capazes de diferenciar um tipo celular do outro somente com base nos tipos de proteínas e RNAs que são produzidos por esta célula. Então é uma coisa fenomenal e fantástica. E tudo isso a gente estuda na genética molecular. Então, falando agora da parte da direção de estudo, nós temos que fazer essa direção em tudo com base nesses produtos aí que são amplamente estudados na genética molecular. Então, aqui nós temos a ordem e a direção da produção desses produtos. Então, basicamente, do DNA para o RNA, você nota aí que nós temos uma seta para baixo, que é do DNA para o RNA, e do RNA para o DNA do DNA para o RNA, nós temos o um processo de transcrição, ou seja, se você utiliza um molde de DNA para confeccionar uma fita de RNA, você está transcrevendo a informação. Quando você utiliza o RNA para produzir uma fita de DNA, você está fazendo o que nós chamamos de transcrição reversa. Esse é um processo que não acontece rotineiramente. Geralmente Infecções por retrovírus que possuem uma enzima chamada de transcriptase reversa é capaz de confeccionar uma fita de DNA a partir de um molde de RNA. Isso não é comum, isso é um processo relativamente raro acontecer nas nossas células. Existem os que a gente chama de retrotransposição, mas são eventos raros, não são eventos comuns. Só também quando a gente estiver infectado com algum retrovírus, esse evento vai estar acontecendo aí com relativa frequência. E quando a gente fala de transcrição reversa, nós produzimos o CDNA, que é o clone de um RNA. Beleza? A gente vai estudar isso aí, vai entender mais à frente o que, que significa esse processo de transcrição reversa e como ele vai se discorrer, tanto nas nossas células, nos processos fisiológicos por retrotransposição, como no caso de infecções retrovirais, que é o caso do HIV, por exemplo. E aí, do RNA para as proteínas, nós temos o um processo de tradução. Então, nós temos o um molde, de RNA e nesse molde de RNA nós temos a informação para codificar uma proteína específica. Então todas as proteínas que são importantes para o nosso organismo, nós mesmo a produzimos. Nós não precisamos de proteínas além das nossas. O que nós precisamos são de aminoácidos e não de proteínas. Aquela baboseira que fala que nós precisamos da proteína da soja. Não, nós não precisamos da proteína da soja. Nós precisamos dos aminoácidos que a proteína da soja libera para nós quando nós ingerimos ela, porque ela vai ser toda hidrolisada no estômago, no intestino. Então o que nós precisamos é somente dos aminoácidos. As proteínas do nosso organismo somos nós que a confeccionamos, ok? E aí nós temos os processos paralelos a essa via de transcrição e tradução. No caso do DNA, nós iremos estudar nessa parte de genética molecular, o processo de replicação do DNA. O DNA ele também, ele precisa se replicar quando a célula vai se dividir. Ele precisa duplicar a sua quantidade para permitir que cada célula, no momento da divisão, tenha a quantidade exata de DNA numa uma condição inicial antes dela entrar na sua replicação, formação das células filhas. Além disso, no DNA também nós temos os processos de reparo de danos, pode ocorrer em algumas ocasiões de ter pequenos danos na fita de DNA, mas as nossas células têm toda uma capacidade de corrigir esses danos, corrigir esses erros através do reparo na fita de DNA. Além disso, nós temos o processo de recombinação. O processo de recombinação ele é muito comum em dois tipos de células, que são as células da linhagem germinativa. E nos linfócitos, seja no linfócito B, seja no linfócito T. São processos bem complexos e a gente vai discutir alguns processos de recombinação do DNA aqui no curso de Biologia Molecular. Nós não iremos discutir como acontece o processo de recombinação somática dos genes dos linfócitos T e B, porque isso a gente já discutiu no curso de Imunologia, beleza? E também, quando a gente fala dos RNAs, nós temos também duas etapas paralelas aqui que podem ser estudadas no RNA. Primeira etapa que é o controle da transcrição. Nós não produzimos RNA torto e à direita. Existe todo um processo extremamente rigoroso e fino para determinar quando este RNA específico vai ser produzido e quando ele deve parar de ser produzido, quando ele está sendo produzido. Então, tem todo um processo, é extremamente complexo e a gente vai ter muitas aulas para falar do controle da transcrição dos RNAs. Além disso, nós temos também as modificações pós-transcrição, ou seja, quando um RNA é produzido, ele precisa ser modificado. E existem diferentes tipos de modificações que os RNAs sofrem, dependendo do tipo do RNA. Nós temos vários tipos de RNAs, RNA mensageiro, RNA ribossomal, RNA transportador, microRNAs, rnas ou seja, nós temos uma gama variada de tipos de RNAs, e cada tipo de RNA sofre uma modificação diferente. Então, isso nós vamos estudar também a fundo na parte de genética molecular. E para terminar na parte de proteínas, nós podemos ter também o controle da tradução. Quando o controle de produção das proteínas precisa ser mais finamente regulado, nós podemos também modular o quanto de proteínas serão produzidas sem necessariamente afetar os RNAs mensageiros que são produzidos. Então nós podemos mexer tanto na parte de controle da produção de RNAs mensageiros, por exemplo, como no controle da produção de proteínas. São processos diferentes e que acontecem em segmentos diferentes da célula. O controle da transcrição acontece no núcleo celular e o controle da tradução acontece especificamente no citoplasma da célula. E aí, quando as proteínas são produzidas, nós também temos o que nós chamamos de modificações de pós-tradução. As proteínas, muitas vezes, quando são produzidas, nem sempre elas se encontram no seu estágio final. Elas precisam sofrer uma série de clivagens, precisam sofrer uma série de incorporações de outros produtos, como por exemplo carboidratos ou lipídios, e todo esse processo a gente estuda na genética molecular. Então vocês notaram aí que existem muitos tópicos para discutirmos, vão ser muitas aulas que vão ser tratadas aí, só para a gente entender como funcionam todos esses processos aí. Beleza, turminha? Bom, essas foram as referências que eu utilizei para essa aula. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, deem o seu joinha e compartilhem esse vídeo. Quanto mais os senhores fizerem isso, mais o YouTube enxerga a Escola de Ciências da Vida e mais pessoas são beneficiadas com o nosso material. E se você quiser participar, se inscreve aqui no nosso canal e participe lá do grupo e da página da Escola de Ciências da Vida no Facebook. Tem o meu Facebook particular, se vocês quiserem mencionar também pode. E lembrando, os senhores também curtam lá a página do YouTube do nosso querido amigo professor Rogério Gozzi. Ele tem as melhores aulas de anatomia do YouTube. Tanto a página do Facebook como o canal aqui do YouTube. Todas as informações estão aqui no descritivo desse vídeo. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Forte abraço a todos, fiquem com Deus e até os próximos vídeos, se Deus quiser.